Deixa eu te ensinar uma coisa. O único que pode acalmar a tua tempestade é Deus. Às vezes a gente acha que são as pessoas. Ai, tal pessoa vai resolver meu problema. A gente acha que pessoas são capazes de resolver nossos problemas. Eu digo não. Não. As pessoas podem ser até instrumento de Deus na sua vida. Elas podem te dar um bom conselho. Deus pode colocar pessoas na sua vida para te ajudar.